de olho aí. Deixa eu adiantar um pouquinho os nossos e-mails. O Johnny lá de Nova Prata está mandando a seguinte mensagem: indiscutivelmente Paludo está provando que é o melhor piloto da temporada. Parabéns, Miguel. A Sônia de São Paulo: desejo sorte a todos os pilotos e ao meu marido Sérgio Berti, diretor de prova e diretor da corrida. Sônia Berti, um grande abraço, obrigado pelo e-mail. Tenho certeza que, como sempre, o Sérgio está sendo um ótimo diretor de prova, é uma pessoa extremamente responsável, um diretor de prova dos mais competentes. E uma das coisas que sempre me chamou a atenção no Sérgio, independente do equilíbrio, uma pessoa muito equilibrada, é a ponderação. É um diretor de prova ponderado, que escuta os dois lados. E você sabe, Sônia, que ainda mais em corrida automóvel, como em muita coisa na vida, a verdade tem três lados, né? A sua, a minha e a verdade verdadeira. E o Sérgio, tá certo, Pana? Ainda mais em corrida. E o Sérgio tem sido maravilhoso também nesse quesito. Sérgio, eu vou aproveitar e mandar um abração para ele também. O Sérgio foi um instrutor de pilotagem quando eu fiz o curso de pilotagem, isso 15 anos atrás. É um grande cara, a gente inclusive jantou junto ontem e demos muito boas risadas. E olha aí, Edgar, o Beto Posse já passou o Ricardo Batista. Olha a corrida que o Beto Posse está fazendo. É, e tudo indicava que...